Para realmente ganhar dinheiro, você precisa aprender a vender. Como vender qualquer coisa para qualquer pessoa? Eu quero compartilhar contigo um método muito simples, mas que uma vez aplicado na tua empresa, você vai conseguir levar suas vendas para um outro patamar. Existem dois tipos de empresas. Existem as empresas que vendem e as empresas que deixam de existir. Por isso, esses quatro passos, eles são muito importantes para que você consiga conquistar a receita, a lucratividade, o crescimento e até mesmo a tranquilidade que você gostaria de ter no teu negócio. Por mais que eu não tenha nenhuma formação em vendas, por mais que eu nunca tenha feito um curso ou estudado vendas de verdade, eu sempre caí no desafio de estruturar um departamento de vendas. Só que tão importante quanto ter um departamento é você entender quais são os passos essenciais que eu em vendas ou o meu vendedor em vendas precisa seguir para conseguir ter mais resultado. Importante, cara, se você é novo por aqui, se você nunca teve na Growth Machine, a gente produz conteúdo semanalmente para te ajudar a vender mais, para ter mais resultado, mais previsibilidade, aumentar faturamento. Se inscreve, marca no sininho para ser notificado. Toda vez que eu publicar um conteúdo novo, eu vou te avisar. Segunda coisa, a sua curtida, ela é muito importante para esse trabalho. Quando você curte um conteúdo nosso, você informa para o YouTube que é um conteúdo bacana. Então, isso faz com que ele alcance mais pessoas. Então, já deixa tua curtida agora, porque no final tu esquece. Bora lá. Basicamente, para a gente conseguir fechar mais vendas, a gente tem quatro passos que a gente precisa trabalhar. E é muito interessante porque nós adoramos comprar, mas nós odiamos ser vendido. Provavelmente você se lembra de algum momento que você interagiu com um vendedor ou que você entrou numa loja e aí o cara falou: "Posso te ajudar?" Primeira resposta que você deu, qual foi? Comenta aqui embaixo qual a resposta que você dá quando alguém te pergunta: "Posso te ajudar?" Você fala: "Não, obrigado, eu estou só olhando." Por quê? Porque normalmente a gente tem a percepção de que a pessoa vai se aproximar da gente querendo apenas vender. E esse é o erro, porque a maior parte dos vendedores realmente faz isso. Então, cara, a primeira etapa que você precisa executar quando você está no atendimento comercial é a sua conexão. Você precisa se conectar com esse prospect. Quando você para na frente de uma pessoa, de cara, a gente vai medir e analisar essa pessoa para tomar uma decisão. Posso confiar nela ou não? Se você não se conecta com o teu potencial cliente, ele vai fugir de você. Então, a conexão é o primeiro ponto. Antes mesmo de você começar a entender a necessidade dele, é se apresentar, é conseguir ter um aperto de mão. Para quem está fazendo videoconferência, é ter um belo sorriso, ter um cenário legal. Se conecta. Enquanto você não se conectar, você não vai conseguir entrar no jogo. Então, primeiro passo é conexão. Aí a gente já passa rapidamente para o segundo. Você precisa entender qual que é o desafio daquela pessoa. A gente não compra produto ou serviço. A gente até justifica por um motivo racional a compra, mas a gente compra por um motivo emocional. E só existe venda se existir um problema. Se você não descobrir um problema, se você fala com uma pessoa, quando eu faço uma reunião e vejo que não tem nenhum problema na ponta da pessoa, eu paro ali. Eu não vou avançar para uma proposta, eu não vou perder tempo. Você já investiu ou já gastou dinheiro com alguma coisa que não fosse importante para você ou que resolvesse um problema ou que não te ajudasse a conquistar o resultado que você quer? Por que que você acha que teu prospect ou teu potencial cliente vai comprar? Pensa aí, esse mês, quantas pessoas você falou que não tinham problema, que você apresenta a proposta e essa pessoa simplesmente some? Já aconteceu contigo? Olha só, eu tenho um template que eu ajudo você a entender quais são os principais problemas e necessidades do teu potencial cliente. Deixa um eu quero aqui embaixo, que se bater 200 comentários, eu vou liberar esse template aqui na descrição desse vídeo. Então vambora, já compartilha com a galera, manda para mais gente. Eu quero 200 eu quero para liberar esse template para você mapear problemas dos teus potenciais clientes. Beleza. O que eu preciso fazer nesse momento? Fazer perguntas. Eu vou fazer perguntas abertas para entender como o meu cliente ganha dinheiro, qual que é o cenário dele, o que que ele faz, e perguntas fechadas para confirmar se eu entendi. Achei um problema, agora eu caminho para o próximo passo, que é começar a falar sobre a solução. Agora a gente entrou no terceiro passo. Eu preciso, a partir do momento que eu entendi qual que é o problema do meu prospect, eu preciso mostrar para ele o cenário o qual ele resolve esse problema. Importante, eu não estou falando de produto, tá? O produto, ele é a ponte entre os dois mundos. Mas antes do teu cliente entender o produto, ele tem que ver o problema dele resolvido. Ele tem que se ver sendo transportado de um cenário ruim que ele não quer viver, que está ruim, que ele não está conseguindo chegar onde ele quer, para um cenário ideal, onde ele realiza os sonhos dele, onde ele conquista mais performance, mais produtividade e consegue ir mais longe. Chegamos na última etapa, que é a etapa de fechamento e negociação. Nesse momento, só tem duas coisas que podem te impedir de trazer essa venda. A primeira é aparecer um concorrente que tem uma proposta melhor do que a sua, tá? E não estou dizendo que ele é melhor do que você, estou dizendo que ele tem uma proposta melhor do que a sua. E a segunda é uma dúvida na cabeça do seu cliente. É o que a gente chama de uma objeção. Ele está inseguro. Alguma coisa que você falou não casa com o cenário dele. Como é que eu resolvo esses dois cenários, Thiago? Simples. Primeiro, você tem que conseguir ter uma proposta de valor
que resolve toda a necessidade do teu cliente. E a única maneira de fazer isso é achando um nicho. Você vai achar outros vídeos aqui no canal que eu falo especificamente sobre isso, mas você tem que definir o teu cliente ideal e achar um nicho para ter uma proposta única de valor. Segundo ponto, objeções é você mapeando quais são as dúvidas e as inseguranças. Pergunta abertamente para o teu cliente, cara, vem cá, você gostou, você me mostrou que você tem um problema, você viu a maneira como eu resolvo o teu problema, o que está faltando para a gente fechar? Qual que é a dúvida, qual que é o medo que você tem? Mapeia cada uma das objeções e retira elas individualmente. Importante. Me conta, esse conteúdo foi útil para você? Se foi, comenta aqui embaixo. Vamos continuar esse diálogo aqui nos comentários. Segunda coisa, você tem um amigo que não está sabendo vender, que não está sabendo abordar, que não está sabendo identificar problemas? Compartilha esse vídeo com ele. Se você é gestor de vendas, manda isso para o teu time de vendas. Isso vai ser muito importante para você aumentar a produtividade do teu time. E aqui vão surgir dois conteúdos que são complementares a esse vídeo.